Bom dia, senhor. Olá, com licença, tudo bom, Osvaldo? Bom dia. O senhor está encontrando tudo que o senhor precisa? Tudo bem? Bom dia, boas compras. Oi, Francis. Bom dia. Oi, Rosa. Tudo bom? Bom dia, muito bom dia, tá bom? Está encontrando tudo que precisa? Antes era o Francis da Autopeças Cometa, agora é o Francis do Grupo Cometa. Tem um carisma que as pessoas se motivam a fazer melhor por ele. Uma característica muito forte do Francis, e você vê isso espelhado em todo mundo que trabalha com ele, é a liderança por exemplo. Eu acho que trabalhar, fazer aquilo que você gosta, você não cansa. Não é um peso, não é um fardo. Logo do comecinho mesmo, dos meus primeiros dias de trabalho, apareceu um senhorzinho lá com um molequinho, me pedindo para dar um emprego, para ensinar a trabalhar. Aí pediu para falar com o Francis. Eu falei assim, mas o que eu vou botar essa criança para fazer, meu Deus do céu? Aí ele olhou assim para mim, Ney, pega por si, vai ser seu assessor, seu secretário. Oi, jovem. Você é o Cristinei, não é? Seu pai me falou que você tá querendo aprender a trabalhar. Bem-vindo à equipe. Aê, segura. Boa, garoto. Você vai aprender muito aqui, até mesmo porque trabalho é o que não falta. Agora, pode ir. Só toma cuidado com suas caixas, hein? Sim, senhor. Hoje é o Cristinei, que é o presidente do Grupo Cometa. Foi assim que ele começou trabalhando lá. Ele era meu assessor, era office boy, já tinha quem mandar, você vê? Comecei a trabalhar, na verdade eu posso dizer que comecei a me divertir, né? Porque eu tinha 13 anos de idade, então na época seria... Hoje seria um programa Menor Aprendiz, que na época não tinha, isso foi em 91. Eu me identifiquei com as peças, me identifiquei com o trabalho administrativo também. Eu gostava muito de ajudar no administrativo. E na região, né, Mirassol, Quatro Marcos, Araputanga, Jauru, Pontos Lacerda, não tinha telefone. E aí instalamos rádio em todos os autopeças. E aí todo dia falava, né, com os autopeças, perguntando quanto é que vendeu, como é que tá. Eles passavam, né, as mercadorias que estava precisando. Eu me lembro que um dia um cara falou, ó, vocês não têm medo de ser assaltado? Não, porque vocês falam quanto que vendeu, quanto depositou, quanto tem saldo da conta, quanto tem não sei o que, né? Que isso, né? Eles são muito inocentes, não sei o que. Não. Aí colocamos código, né? 586, aqui é o 782 falando, câmbio. 586 aqui, pode falar, 782, o que precisa, câmbio? Fechamos o mês e apuramos no caixa meia dúzia de bananas, uma dúzia de laranja e mais 3 metros de madeira. Câmbio. Positivo 782. Câmbio. Aguardando a reposição das peças. Câmbio, desligo. Câmbio, desligo. Arrumamos código para dar umas disfarçadas, para falar dos valores, para falar das coisas. Tava, né? O próprio Cristinei. E avisava pro os funcionários, era o César. Ó, o 782. Eu mandei a sua peça pelo Fusca tal, placa tal. Você vai separar a mercadoria, você vai encontrar um portador e aí você vai despachar tudo lá para Quatro Marcos. Combinado? Sim, senhor. Pode ir agora. É, garoto. E mais ou menos em 90, nós começamos a vender também consórcio dentro do Autopeças Cometa. Eu estava na fila do banco esperando lá para fazer os pagamentos do dia, né? Eu carregava os panfletinhos do consórcio, vendia as tabelas, os preços, eu ia distribuindo para todo mundo e oferecendo. Peguei gosto pela coisa, fui avançando, fui crescendo. E aí o Francis foi moldando o Sidney para que, além de vendedor, também fosse administrador, né? E eu sentia que ele tinha no Sidney uma grande confiança. Um dia o Francis chegou pela manhã lá na Autopeça, ainda em Mirassol, e disse, Sidney, gerente da concessionária lá em Cáceres, o Ivo, pediu demissão e eu preciso que você vá para lá para tocar a concessionária. Você pode fazer isso? Posso. Só que eu nunca tinha gerenciado nada a não ser a minha casa. Só o cara que ele pôs na gerência. Acho que meu patrão era meio sem juízo naquele tempo. E eu menos ainda, né? Que eu aceitei. Quando você quer que eu vou? Hoje. Quando chegou lá na reunião,
exemplo, ó, o Sidney está aqui e ele está como gerente nosso a partir de agora. Aí o pessoal ficou meio assim, olhando, receoso, assustado. Uns riu, outros baixou a cabeça. Mas a partir daí a gente começou a desenhar um novo projeto de ideia, desenvolvimento e de crescimento, que era o início do projeto de expansão. Com esse pensamento, o Sr. Francis começou lá atrás a ir para longe, a vender mais distante, aonde as pessoas arrumavam desculpas para não chegar lá porque atola o carro. Enfim, o pessoal arruma desculpa e ele arrumava um jeito de ir e fazer acontecer nessas regiões. De Mirassol do Oeste, de Cáceres, Pauta, Floresta, na época era 1.050, 1.100 quilômetros aproximadamente. Asfalto só ia até logo ali depois de Sinop. O resto era estrada de terra ali, Peixoto, Guarantã. E todos esses lugares a gente ia. Na época, me lembro, era um saveirinho ainda puxando uma carretinha e mãos à obra. Passava aí uma semana, 10, 15, 20 dias fora de casa, viajando. E no começo eu fazia isso junto com o Francis. E a gente ia prospectando talvez uma bicicletaria, talvez uma oficina de moto, talvez uma loja de móveis, um salão de beleza, para colocar a motocicleta em exposição, para ensinar a vender consórcio. E para agregar ganho a essas pessoas também a partir do nosso negócio. Então isso aconteceu lá no passado, quando o grupo começou a expandir o número de concessionárias Honda, saiu do Mato Grosso e foi para Rondônia. Em 95 nós compramos a primeira concessionária, que foi a Jiparaná Motos, que depois viria a ser a Cometa de Jiparaná nos dias de hoje. Eu trabalhava nessa empresa, a empresa estava passando por um momento difícil. Os clientes dali querendo bravo, querendo a moto, sonho deles, pagaram consórcio todos os meses. No momento de pegar sua moto, não tinha moto. Então eu comecei a ligar para as concessionárias da região para ver se eles podiam atender. Em menos de uma semana, sei lá, acho que uns 4, 5 dias, o Sidney me ligou, ó, tô aqui em Jiparaná, onde a gente vai entregar essas motos? Aí eu falei, ele falou, cara, isso aqui tem um potencial enorme e vou levar essa notícia, vou conversar com o Francis. Dentro de pouco tempo, o seu Francis comprou a concessionária, ele depois foi lá, né, se apresentou, conversou com a gente. E assim, desde o primeiro momento, eu tive aquela confiança de que eu podia, tipo assim, vamos junto. A mudança foi visível na melhora de Jiparaná. Jiparaná já estava indo para o terceiro dono. Era uma concessionária que os funcionários da concessionária tinham um pé atrás. Admirei muito essa visão empreendedora do Francis, né? De enxergar oportunidade onde ninguém via, né? E nós fizemos um projeto arrojado também em Jiparaná. Chegamos a ter 150 funcionários em Jiparaná. Chegamos a vender mais de 1.000 cotas de consórcio, mais de 700 motos num único mês. Foi aquele boom. E eu me lembro, nessa época, que tinha uma limitação. O consórcio mandava para você 100 contratos e você só podia pegar novos contratos quando você vendesse aqueles 100. Aí o Francis vivia numa ponte aérea, Cuiabá, São Paulo. Ele pegava os 100 contratos vendidos, botava debaixo do braço e corria para São Paulo. Entregava lá, pegava mais 100 e voltava. Ficava assim. E a equipe ficava aqui com um contrato daqueles xerocado, preenchendo, esperando chegar os contratos novos. Mas ele sempre determinado, né? Ele sempre teve um foco muito grande, assim, em resultado. Se ele viajava, escutava alguma coisa, ele trazia e reunia. Olha que eu trabalhava em um financeiro e sempre estava ali escutando o que ele vinha contando. Ver o cuidado que o Francis tem com as coisas serem bem feitas, de ter resultado. Eu acho que isso leva a gente a ter também essa perspectiva. Que o grupo carrega na essência é isso, é valorizar as pessoas. O grupo valoriza aquele colaborador, a sociedade, a comunidade. Essa parte do social, ela está no DNA do Francis, assim, vem de muito tempo, desde de jovem, nas igrejas, enfim, de participar ativamente, fazer um bingo para ajudar alguma coisa da APAE. Então, isso sempre existiu, essa preocupação, inclusive está na nossa missão, né, de contribuir para uma sociedade mais justa. Desde há muitos anos, desde que eu entrei na empresa, eu já tenho essa questão
de doar, né? De ajudar as pessoas. Então, todo Natal, a gente arrecadava alimentos e aí a gente saía no caminhão da empresa, vestia de Papai Noel, né? Ia para os bairros, né? Entregar. Ele fazia muito questão, né? De levar a família, de levar as meninas, para conhecer a realidade, né? Dos bairros, enfim. E isso cresceu, né? Foi crescendo que hoje tomou essa proporcionalidade aí do Natal Solidário. Sim, ele sempre fez muita questão, assim, né? Tanto meu pai quanto a minha mãe, né? Da família, participar desses eventos, trazer algo para o próximo. Eles nos ensinaram a ser assim. Eu conheci o Francis quando eu estava em Manaus e eu nunca tinha conhecido ninguém que era de concessionária, porque eu sempre trabalhei na fábrica. Como engenheiro no começo, depois fui diretor industrial, mas a gente fica lá em Manaus, na fábrica, mas você não tem contato com o comercial, porque fábrica é fábrica, né? É tipo assim, você vai para o restaurante, você vai para a cozinha do restaurante, é difícil, né? Então, eu mesmo trabalhando na área financeira, na administrativa, tive a oportunidade de ir para a fábrica de Manaus várias vezes, né, com outros colaboradores, ir para São Paulo, participar de convenções, né, da Honda, da Fenabrave. Então, assim, essa preocupação que ele tem, né, de crescer, ele tem não só dele crescer, mas fazer com que as outras pessoas cresçam. Eu acho ele um grande motivador das pessoas. Então, isso aí me chamou a atenção. Pessoal, todo mundo motivado, engajado. Isso me chamou a atenção. E isso aí é muito latente para quem conversa com qualquer funcionário do Grupo Cometa. Você sente que eles têm paixão em fazer parte desse time. Independente da função que você exerça, você tem possibilidades de crescer no grupo. Eu entrei menina, então eu costumo dizer que o Grupo Cometa me formou. Para mim é muito orgulho. Orgulho de fazer parte, de pertencer. Faltam palavras para eu descrever quem é o Sr. Franz, porque a determinação dele é contagiante. Dele dizer assim, vocês precisam se preparar, vocês precisam estar preparados sempre, porque não existe sorte, existe uma pessoa preparada porque o momento vai chegar. E a porta do Francis era aberta. A porta da sala dele não ficava fechada, sempre estava aberta. E a gente ia lá falar com ele com alguma dúvida e tal, ele sempre orientava, dava as instruções. Eu acho que foi o grande impulsionador do negócio, foram as vendas de consórcio. O Grupo Cometa sempre foi muito bom nas vendas de consórcio, porque não ficava preso simplesmente à cidade. Para fazenda, pequenas cidades, ia oferecer no colégio, nos comércios, fazia reunião com colaboradores. Muitas vezes chegava uma fazenda grande, os funcionários não podiam atender. A gente tinha que esperar à noite na cantina lá para falar com eles, para fazer as vendas. Tinha que pernoitar na fazenda. Então, quer dizer, era um acesso bem... Assim a gente começou esse projeto de porta a porta, de expansão. Mais tarde, o Francis comprou uma D20, nós já estava rico nesse tempo, né? Imagina, sair de uma Saveiro com uma D20 cabine dupla, né? A gente colocava um som mecânico nela e chegava na cidade, fazia publicidade, fazia propaganda. Mais tarde, arrumei uma equipe de mais quatro funcionários que viajavam comigo. Um tocava violão, o outro tocava pandeiro, o outro tocava uma timba. Onde a gente chegava, fazia festa nos restaurantes, nos lanchonetes, ficava conhecido de todo mundo. E naquela época não tinha reserva de mercado, não tinha área delimitada de atuação. A gente ia onde as pernas alcançavam. De Comodoro, que está aqui no extremo, a Alta Floresta, Lambari do Oeste, Rio Branco aqui, Araputanga, Ponte Lacerda, a gente foi aproveitando todos os espaços. Juína, Juara, Juruena, Aripuanã, tudo quanto é cidade, Tangará da Serra, Lucas do Rio Verde, Diamantino, todas as cidades aqui do Mato Grosso que estavam no norte do estado, no noroeste, ali na região central onde a gente está, região de Mirassol do Oeste, todas as cidades a gente tinha contato, um representante ou um parceiro. Então, essa visão do Francis de acreditar no produto, acreditar na marca e acreditar na pessoa e no potencial do mercado. Então, assim, é algo extraordinário. Para ele, não tem dificuldade que não possa ser superada e não tem situação que não pode ser administrada. A ordem era
vão e façam. Na época de Ji-Paraná, lá nós fizemos o mesmo processo novamente. Também não tinha reserva de mercado, nem áreas delimitadas. A gente expandiu além, além da fronteira do estado. Nós fomos até uma parte do Amazonas, que pegava ali a região de Humaitá, Apuí. E lá para o outro lado, nós fomos a Rio Branco do Acre, até na divisa com a Bolívia. Subimos Cruzeiro do Sul, até lá na divisa com o Peru. Depois, mais já bem lá para diante, depois nós conseguimos chegar no Amazonas, em Tefé, Tabatinga. Então, a gente recebia as motos de Paraná, além de atender Rondônia, era caminhão todos os dias, praticamente, saindo para o Acre, chegando em Rio Branco, colocando em avião para poder atender aqueles interior do Amazonas. A história do Grupo Cometa, assim, é muito interessante porque até aquela época ninguém se interessava, ninguém queria ir para aquela região porque achava que não dava para vender moto, né? Para chegar em Tefé, você só chega pelos rios, né? Ou por avião. A maior rua que tem em Tefé é 7 quilômetros, que é a estrada do aeroporto. Então era um local assim que poucas pessoas se interessavam. E o seu Francis, como visionário do jeito que ele é, né? Ele aceitou o desafio, montou uma pequena concessionária lá. Hoje em dia, se vocês conhecerem a realidade da cidade, assustado com tanta motocicleta. Só mototaxistas são mais de 3 mil mototaxistas. É o meio de transporte. Para onde você vai, vai de motocicleta. Com isso, a gente foi expandindo a região praticamente toda. E tem município muito distante, né? Para a gente mandar as motocicletas de Tefé para essa região lá, a gente freta uma balsa, embarca as motocicletas em Tefé e vai esperar lá no Rio Solimões, por onde a balsa passa, que eles não entram em Tefé. E a gente leva as motocicletas e fica lá na beira do rio esperando até o horário que ela passa. Às vezes passa de noite, de madrugada. A gente repassa as motos dessa balsa para outra e aí ela viaja os 15 dias subindo o rio aí. Aí ele vai deixando nas cidades até chegar na última. E surgiu uma ideia de a gente fazer o barco do consórcio. Alugamos um barco, colocamos a equipe dentro e esse barco, ele ia em cada cidade. Quando a gente chegava na cidade, a gente chegava soltando fogos, fazia um barulho bem grande, ia lá para a praça, colocava o nosso stand e fazia aquela ali, animação toda. A cidade inteira via, quando via os fogos chegando, já ia todo mundo para o porto lá para ver o que era. Aí o pessoal panfletando e fazendo consórcio. Uma modalidade de venda que ajudou muito a gente num período de crise. Passamos a disputar com as concessionárias de outras regiões. A nossa loja de Pontes Lacerda estava inferior às vendas de Tefé. Eu lembro ainda que a concessionária no prédio antigo, uma reunião à tarde, chegamos atrasados, porque a gente estava na fazenda vendendo. Chegamos todo sujo, poeira todo lado, né? O seu Francis ainda recebeu com uma brincadeira. Como que está o gosto da poeira de Tefé, né? Por quê? Porque nós estávamos com as vendas abaixo. Ele deixou um ditado bem claro, que sempre o seu Francis fala, quem quer, faz. Quem não quer, arruma desculpa. É uma coisa que eu aprendi e trago comigo até hoje. Nesse projeto aí de expansão, nós chegamos a ter aí uns 150 vendedores. E o Francis comprou um aviãozinho, um Bonanza, e eu saí jogando vendedor de paraquedas aí na selva. Depois ia buscar uns 30, 40 dias. Os que as onças não comiam, nós trazíamos de volta. Teve uma reunião, um congresso, né? E aí nós acabamos contando essa história lá, que a gente vendia de porta em porta, e tal. E alguns disseram, é o baú da felicidade, é o Silvio Santos. Outros falaram, é vendedor de laranja, não sei o quê. Os outros disseram, poxa, vocês estão denegrindo o negócio, a marca, o conceito que tem, não é assim que se faz. Bom, eu sei que passado algum tempo estava todo mundo fazendo a mesma coisa. Nesse sentido, o Grupo Cometa tem a visão, assim, foco mais no futuro do que imediato. É muito comum qualquer concessionária pensar em venda à vista. Pega o que está aqui, vende logo, paga logo e acabou-se. Consórcio é diferente. Então, é uma poupança antecipada para comprar algum bem, né? Só que é trabalhoso vender consórcio. Consórcio está vendendo papel. Para quem você nem conhece. Está vendendo papel, que é a visão do gestor. É a visão do Francis. Teve um momento que o consórcio passou por um problema sério no Brasil.
de legislação, houve muita fraude, muita coisa, e o Banco Central bloqueou as vendas de consórcio. E aí ficou um negócio complicado, porque não tinha o consórcio mais para vender e entregar a moto no futuro. Financiamento não tinha, não tinha linha de crédito para financiamento naquela época, nos anos 90. Aí o Francis criou a ideia, mas sempre um cara muito inovador, criou a ideia do grupo de amigos. Ele juntava 12 amigos na época, cada um pagava uma parcela mensal, pegava o valor da moto, dividia em 12, cada um pagava uma parcela mensal e todo mês sorteava uma das motos para um dos 12. Então ele já tinha uma moto garantida todos os meses. A gente fazia os sorteios mensalmente na concessionária, convidava o máximo de clientes possível, fazíamos um sorteio ao vivo e a cores lá para que todos pudessem estar participando. Chegou a ter mais de 500 grupos. Até que o consórcio voltou. Aí quando o consórcio retornou, que o Banco Central liberou o consórcio, aí de novo o grupo Cometa voltou a expandir fortemente. Isso foi tudo muito rápido. Depois de Ji-Paraná, veio a concessionária de automóvel em Ariquemes, na sequência, a Cometa Center Car. Depois da Cometa Center Car, veio a concessionária, que era uma filial, de Ouro Preto do Oeste. Depois de Ouro Preto do Oeste, mais ou menos para a mesma época, veio Rio Branco. O senhor Francis compra uma concessionária em Rio Branco, no Acre. Ele tinha um sócio lá em Rio Branco. Eu estava já com 18 aqui em Cáceres. E aí ele me convida para assumir essa parte administrativa financeira em Rio Branco. O pessoal às vezes fica fazendo muita conta para tomar uma decisão, fazendo muitas avaliações. E eu não fazia muito essas avaliações, não. Francis, ó, tô precisando de você em tal lugar. Tô pronto. É para amanhã? Ah, depois eu vou conversar, vou ajustar, vou ver como a gente vai fazer para mudar a questão de escola, filhos, esposa, mas de bate-pronto, eu, pá, a resposta era, tô pronto. Na sequência veio Cruzeiro do Sul, aí depois veio Paranaíba, veio Alta Floresta, Belém e Brasília. Final de 99, eu saio de Rio Branco e venho para Taguatinga, Distrito Federal, que o Francis tinha uma sociedade também. A credibilidade que eu conquistei me colocava como um representante dele nessas empresas que ele tinha sócio. Que, de certa forma, eu estava ali com os olhos do Francis, né? Então, e o Sr. Francis também começa a me orientar e deixar muito claro que eu precisava delegar as tarefas administrativas, né, para que eu pudesse crescer. Eu estava em Taguatinga, né? O Sr. Francis chega na concessionária, me entrega esse livro, eu estou na mesa sentado, ó, aprenda a delegar, senão você não vai sair dessa mesa. Ele faz uma dedicatória, né, aqui ao Cristinei, que seu tempo torne cada vez mais importante. 25 de agosto do ano 2000. Em 2001, eu já estava com essa estrutura em todas essas cidades, sete estados brasileiros, e nós já conseguimos cobrir uma área de mais de 150 municípios no Brasil. Isso permitiu a gente ganhar alguns prêmios de destaque. Nós fomos concessionário do ano por 3 vezes seguidas, porque naquele momento nós éramos o maior grupo de concessionário na distribuição de motocicletas no mundo. Tem o meu carimbo. Quem começou o business de motocicleta em 84, de lá para cá, quantas crises já tivemos? Nós vivemos assim, né? E o resultado nem sempre é financeiro, é ético também. Então, por isso que eu acredito que é um grande parceiro. O presidente mundial da Honda, Nobuhiko Kawamoto, esteve no Brasil. E nessa ocasião, nós convidamos ele para vir visitar o Pantanal, conhecer Cáceres. E foi muito bacana, porque a gente fez uma recepção de honraria de chefe de Estado para ele. Na época, nós conseguimos a banda do Exército para receber ele no aeroporto. Foi legal, ele foi lá, visitou a concessionária e depois a gente foi levar ele para conhecer o Pantanal. O staff da Honda do Brasil, da América do Sul, estava ali. Tinha toda uma estrutura para garantir. E na hora de
decolar, ele não quis ir nos aviões bimotor, que vinha no monomotor que nós tínhamos no Bonanza. Aí foi eu, ele e o Tintim, que era o nosso piloto. E ele estava assim, doido de vontade de pescar. E na frente do hotel tem uma passagem de um braço do rio, cheio de aguapé, um lugar muito bonito. E ele já quis testar a varinha de pescar ali mesmo. E só tirou o paletó, afrouxou a gravata, catou o molinetezinho, zup, arremessou lá no aguapé e pegou um pintado que era maior do que ele. Acho que 42 quilos pesou o peixe aqui no Rio Paraguai. Quando chegou em São Paulo, já estava com mais de 90, e no Japão a foto chegou pesando uns 150. Quanta história, né? Os críticos de que quando o presidente arremessou, tinha um mergulhador lá. O mergulhador enroscou o anzol na boca do peixe. Quando puxou o peixe, apareceu lá, com os cumprimentos do Grupo Cometa. Não seria fácil alguém preencher, né, o que o Cometa está fazendo hoje. Porque eles têm história, têm um sofrimento. Tem muitos proprietários de concessionárias hoje de motocicletas, especialmente lá no Norte e Centro-Oeste, que eram funcionários do Francis. Então, como você vê como que é ele, é uma pessoa que não pensa só nele. Ele faz as pessoas crescerem também e vou solo depois. Surge uma oportunidade de comprar uma pequena concessionária. Não gastamos uma hora para desfazer 16 anos de serviço sem nenhum trauma. Ficou o sentimento de dever cumprido da minha parte e o sentimento de gratidão. E ao meu ex-patrão, que é eterno patrão, né? E até hoje eu chamo ele de patrão. A história do Grupo Cometa, ela não é só uma história de um seu Franço, um empreendedor, um visionário. É também a história de muitas pessoas que já passaram pelo grupo e que estão no grupo. Estar no Grupo Cometa, para mim, é muito gratificante, porque eu entrei em 99, lá em Alta Floresta, fiz uma reunião com o seu Francis lá, ele falou que precisava de pessoas para poder auxiliar ou ser gerente em outra loja. O plano dele era crescer. Eu pensei comigo, poxa, isso aí é só conversa, hein? Aí, um ano depois, o seu Francis falou, você vem para cá, vamos montar um escritório aqui, queremos centralizar as coisas aqui. Ele já tinha esse pensamento. Então, sempre assim, né? Preocupado com a gestão, preocupado com a informática, preocupado, né, com a comunicação, preocupado com os controles. Mas acho que o destaque foi essa expansão. Sair daqui, da sua base, e ir para longe. Começou a criar esse DNA aí. As viagens eram sempre assim, sofrida, é verdade, né? Às vezes era poeira, às vezes era atoleiro, às vezes carro quebrava, às vezes, enfim. E olha, até hoje, se precisar, você não tem a dúvida que ele faz, viu? Encontro, né, com essa história do Grupo Cometa, com esses 50 anos, começou em 1995, lá em Ji Paraná. Chegaram lá, eu trabalhava era uma máquina de escrever daquela, sabe? E as minhas unhas soltavam, assim, sabe, de tanto digitar. A primeira coisa que eles fizeram foi me dar uma máquina elétrica. Em uma certa ocasião, a gente estava numa reunião gerencial e eu não sei o que aconteceu, ele ficou afônico, né? E quem conduzia as reuniões era ele. E como ele ficou sem voz, o pessoal começa a fazer as apresentações e ele discordava de alguma coisa, mas ele não tinha condição de falar. Tinha um quadro negro lá no auditório do hotel. O Francis levanta, cata o giz. O gizinho cantava que parecia que ia pegar fogo na lousa. Aí o gerente balançava a cabeça assim, começou a ficar meio desconcertado, né? Aí o Francis vem e senta. A gente levanta para ir lá se explicar, cata o giz e vai escrever na lousa. Aí ele quase explode de novo. Ele cata o gizinho e vai lá e escreve. Filho de uma puta, eu tô afônico, não é surdo.